Bastou aparecer nas telas de Terra e Paixão como garçom Kelvin que as buscas pelo nome de Diego Martins saltaram para mais de 4000%. Ele tem 26 anos de idade, é ator e cantor paulistano. Estreou na novela das nove da Globo, após uma longa jornada no teatro. E antes de estar nas novelas, ele foi campeão de reality show. Sim, e venceu o último deles, o Queen Stars Brasil, da HBO Max. Como drag queen, ele acumula milhões de seguidores nas redes que acompanham seus vídeos divertidos e até suas biscoitagens.